好吗？酷 K。Você faz um negócio desse, você ganha, galera. É, ué, tem uns negócios rachando. Não vai ter mais um canal, não. Hã? Só tem um canal. A gente vai gravar hoje 3 músicas cover, que a gente pegou assim do repertório que a gente tem tocado mais, e 4 músicas inéditas. Ele, você sabe que o nome artístico dele não era Rodrigo Neves. Ganhar a vida, insiste em querer me pegar, mas meu contrato ainda não chegou ao fim. Larga do meu pé, não dá na hora de me negar. Yeah. Thank you.